Salve gamers! Suavidade com vocês? O gamer Game Shooter está no mar jogando o Game Retro Sequest. Galera, esse jogo é do console Atari e ele foi lançado na década de 80. O objetivo dele, galera, é coletar 6 mergulhadores e levá-los até a superfície para resgatá-los. Só falta um. Pronto? Antes que essa barra vermelha no centro inferior da tela, que é a barra de oxigênio, se complete. Quando ela estiver se completando, fazer esse barulho que vocês ouviram, tem que subir imediatamente para a superfície, independente se tiver coletado os 6 mergulhadores ou não. Se não tiver completado os 6 mergulhadores, só um que será resgatado. Se tiver completado os 6, os 6 serão resgatados. Que nem agora. E quanto mais rápido fizer isso, galera, antes da barra de vitalidade chegar na metade, é mais pontos que ganha. E agora apareceu esse barco aqui em cima, galera, na superfície. Eu tenho que tomar cuidado ao subir, porque se eu subir e ele aparecer perto de mim, ele vai colidir com o meu submarino. Ele é um barco kamikaze. Isso porque enquanto a barra de oxigênio estiver sendo esvaziada, quando eu estiver na superfície, não terei como mexer no submarino, não tem como tirá-lo do lugar. Ó, que nem agora, não tem como tirar do lugar. Ó lá, o barco já começou a se mover. Então se estivesse antes de mim, ai, pensei que ia explodir, aí eu teria explodido. E a cada vez, galera, que eu faço isso, vim aqui em cima na superfície, independente se eu pegar os 6 pescadores, né, mergulhadores, tanto faz ou não, galera, o jogo avança automaticamente para o próximo estágio. E as cores dos tubarões mudam. Vocês viram que os tubarões estavam rosados e agora estão verdes. Isso porque eu avancei mais um estágio. E aí os tubarões mudam de cores. Faltam 2. Falta 1. Às vezes demora a aparecer mergulhador. Apareceu. Fica aqui bem no finalzinho. Que dá tempo de eu descer antes. Ah, vem rapidão. Desce. Isso. E também, galera, quando avançamos no jogo, ele fica mais rápido. Você já deve ter percebido que os tubarões e os submarinos inimigos estão mais velozes. E cada vez ficarão mais rápidos quando for avançando de estágio. O ruim é que o submarino continua na mesma velocidade que eu iniciei. Vem cá, vem cá. E completei. Rápido, rápido. Antes que o barco venha. Acaba logo. Isso, peguei. Desci e já peguei um mergulhador. Olha quantos vêm, galera. Também muda a quantidade que vem de tubarões e também de submarinos inimigos. Agora vem 3 seguidos. Opa! Ai, é o segundo submarino que eu ganhei, galera. Que beleza. Tô tão concentrado aqui embaixo, no fundo do mar, que eu não reparei. Opa! Eu viciei, galera, nesse jogo na minha pré-adolescência. Eu ia muito longe. Aqui não devo ir muito longe não. Volta aqui, vem cá. Peguei. E às vezes, galera, ai, quase tomei. Deixa eu subir logo pra deixar pelo menos um mergulhador. Volta aqui. Não voltou. Completei. Desce. Opa, 2. Ai, se tivesse atirado, teria me acertado. E às vezes, galera, não tem como acertar um tubarão, que ele fica dançando, fica subindo e descendo. E aí os tiros passam direto por ele. Completei.
Que beleza. Tem 6 submarinos. Não posso cometer muito não, quase. Até a fala até travou, galera. Porque eu ia explodir antes, não acabei explodindo antes, explodi depois. Oh, voltou, que beleza, volta aqui. Voltou, me ouviu? Volta aqui também. Voltou, beleza. Deixa eu subir. Recuperei o submarino perdido, que eu tinha perdido ainda há pouco, explodido. Voltei a ficar com 6. Tem que escolher, galera, um lado e ficar atirando. Assim que os inimigos aparecerem, já vão tomar. Oh, que beleza. Mais um submarino. Oh, eu não ganhei não, acho que o máximo são 6. Uai, muito rápido, galera. Nossa. Se eu piscar aqui, já era. Tá muito mais rápido, tá muito mais veloz. Sei que meu submarino não tá tão veloz assim. Tinha que estar. Ah, tomei. Volta aqui, safado. Que mergulhador não quis ser resgatado. Ordinário. Ai, tomei. Tentei pegar e descer. Encostar no mergulhador e descer, mas não consegui. Volta aqui, safado. Ai, vou tomar. Não tomei. Suba. Vou ganhar mais um submarino. Opa, ganhei. Que beleza. A cada 10 mil ganha. Uai, um submarino. Opa, que beleza. Ai, vou tomar. Ai, achei que ia tomar. Achei que ia explodir. Tá muito rápido, galera. Tá frenético. Ai, subi. Consegui passar no meio dos dois. Só falta um. Isso. Tô indo longe, galera. Mas não sei até quando que eu vou longe, não. Ai. Porque, galera, eu sou muito ruimzinho hoje em dia nos jogos do Atari, do console Atari, nos jogos de 1900 antigamente. Na época que eu joguei ele, ah, não vi os torpedos do submarino inimigo. Ai, tomei! Ah, agora é show de perder submarino. É perder um seguido do outro. Volta aqui, safado! Ai, consegui pegá-lo, resgatá-lo. Ainda não resgatei ele, né? Tem que subir até a superfície para poder resgatá-lo. Ah, qual foi? Não deu tempo de desviar. Tutubarão. Qual é a tutuba? Ai, galera. Tá muito rápido, galera. Tá muito frenético. Ai, tô nem conseguindo, galera, se desviar deles. Vou jogar mais uma partida, galera, pra poder chegar nessa pontuação. 69.400. Ou não, né? De repente nem vou chegar nessa pontuação toda. Mas que foi frenético, vocês viram que foi. Olha a lentidão aqui agora, galera, comparando com como estava antes. Bem frenético. E o submarino continua a mesma velocidade. Ah, os tubarões mudaram a cor e eu já desci beijando o rabo ou a cauda, tanto faz, do submarino. Ah, qual foi? Antes eu falava pra caramba e fui longeão. Agora quase não tô falando porque estou jogando, tentando, né, jogar mais concentrado. E eu já explodi 3 vezes. Acho que foram 3, não, 2 vezes. Acho que foram 2 vezes. Comecei com 3 submarinos. Tô com o último. Ainda não ganhei nenhum.
Acho que é isso. Vou chegar em 10 mil dessa vez? Como demora pra ser mergulhador? Demorou pra ser mergulhador? Eu tinha largado o controle porque eu achei que tivesse explodido. Cheguei muito perto do submarino inimigo. Ai, caramba. Ainda bem que eles não vieram tão rápido assim. Senão eu teria explodido. Dá pra poder aparecer algum mergulhador? Ah, até que fim. O jogo me escutou. Eu ri meio sem querer. Que dificuldade poder aparecer mergulhadores. Ah, sobe logo. Só falta um. Isso. Bem aqui no cantinho. Volta aqui. Safado. Não queria ser resgatado. Só falta um. Pronto. Opa, até que fim, ganhei um submarino. Ganhei mais um submarino. Espero não perdê-lo tão cedo. Já que explodi duas vezes bem rápido. Opa! Chuva de mergulhadores! Deixa passar não! Ai, tio! Ai! Tentei fazer o impossível, galera! Esquivar dos tubarões, já que não tinha como acertá-los. Já que o tiro, ele vai em linha reta e os tubarões ficam subindo e descendo. Então, os meus tiros tinham passado por eles. Aí eu tentei esquivar deles, mas não consegui. Só consegui esquivar dos dois primeiros. Ah, qual foi? É, galera, meu último suspiro. Era meu último suspiro. É, galera, mas deu pra curtir um bocado e me divertir assim. Eu espero que vocês também tenham se divertido. Esse, galera, foi mais um game retrô que eu trouxe pra vocês. Vou encerrar e voltarei em breve com mais um game retrô. Tamo junto e até lá!